Ugh. Can't believe they recast me. I can. He's hot. Well, yeah. Well, at least, you know, my character made it in. Whoa! Okay. You want to do this here? Zargala, sweetie, what are you wearing tonight? Steel and boar's hide? Why? Wow. This might actually not suck. Oh, honey. That's sweet. Thank you. Babe, you are a rock star. The Rave Universe just got bigger. We're celebrating the launch of the Call of the Arbiter limited series with a new champion giveaway. Download Raid to get it now. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão Escarcerix, trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, o código promocional da série de hoje, da Arbitra, é esse daqui, ó. Certo? Destiny. Vocês vão colocar Destiny aí pra vocês obterem a recompensa, tá? Então, coloquem Destiny e vai dar tudo certo, gente. Aconteceu um problema aqui com o meu computador, eu não consegui colocar o código. Na verdade, leu totalmente errado por 5 vezes. Mas eu vou tentar novamente depois que passar o prazo, né? Fui punido por uma hora. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, olha só. Tá, então tem 50 minutos ali, mas é Destiny, tá gente? Destiny, aí vocês vão colocar aí o código, tá? Selecionando aqui, pra vocês colocarem isso, tá? Se você tiver dispositivo da Apple, eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo para vocês fazerem esse processo, tá bom? E, gente, tá chegando, como eu já pude falar aí no outro vídeo, né? Tem a nova atualização aqui. E a questão das bênçãos que foram atualizadas. E elas ficaram totalmente insanas, gente. Procure dar uma olhada nas bênçãos, porque nível 6 estrelas, tá? Então, a gente analisar aqui, ó, nossos campeões. Alguns campeões aqui que eu tenho... A bênção. Olha lá, 6 estrelas, gente. Aumentando velocidade, ataque, dano crítico, tá? Então, tudo depende do tipo de bênção pra ter mais esse bônus aí. Procure dar uma olhada, mas ficou bem insano, né? No caso, quem tiver 6 estrelas vai ficar fora do comum, certinho? Principalmente as árbitras aí, ficando mais rápida e tal, né? Enfim, obrigado a todos por terem seguido meu canal. Novamente, Destiny é o código, tá? Destiny é o código, tá? Então não deixem de colocar o código. Esse é o código promocional, tá? Destiny aí, tá bom? Então, obrigado a todos por terem seguido meu canal e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima, fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.